Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo de mesão com os apoiadores aqui do Diário Planinauta. Hoje, um mesão safado, para se dizer o mínimo. Quando eu pedi pra galera se apresentar e apresentar o deck, todos eles, ou pelo menos a maioria deles aqui, vai falar: não, meu deck não é safado, meu deck é bonitinho. Mas no fundo, eu vou contextualizar vocês que estão assistindo. Eu falei lá no grupo: pô, gente, acabei de mexer na minha Lieza, né? É um deck que eu gosto muito, mas eu jogo pouco, porque a galera não gosta de jogar muito contra ele, principalmente porque, pô, galera, né? É um deck que tem um power level um pouquinho mais alto, e não é nem que ele seja forte demais de jogar. Mas é que ele trava bastante o jogo, então galera acaba com decks mais medianos, acaba tendo uma vida bem difícil, né? Então, galera, eu prefiro jogar com esse deck, mesmo não achando que ele é um power level alto, prefiro jogar com outro deck um pouquinho mais forte. E aí, essa rapaziada aqui da mesa falou: então fechou, bora fazer o mesão com decks um pouquinho mais forte. Então tá aqui essa rapaziada. Vamos lá, eu vou pedir para cada um se apresentar e falar um pouquinho do seu deck na ordem, obviamente, aí de jogo, começando com o nosso querido amigo Cronos. Como é que você tá, meu querido? Salve, tô tudo tranquilo. Tudo tranquilo por enquanto. Tranquilo, né? Mas você falou que quer brincar de Lieza, eu falei, quer brincar com deck power level alto? Aí o Batex, tá, vamos brincar deck power level alto. Então vambora. Aí o negócio que eu trouxe de Ixalan, que foi criação minha própria, eu fiz Indoraptor. Só que todo mundo fazia deck de Bunny, essas coisas aí, dinossauro. Eu resolvi fazer um negócio diferente. Eu fiz o Indoraptor, fiz um deck de marcadores. Do nada você tá com uma criatura. Eu tô com uma criatura 5-5 na mesa, do nada ela é uma 50-50. Que isso? Tá, ok, tenho medo. Até porque, né, Ele tem sede de sangue e tem um enrage. O sede de sangue, ele entra com X marcador igual a quantidade de dano que eu causei, que foi causado nos meus oponentes no turno. E o enrage dele é que quando ele sofre dano, ele vai escolher um oponente aleatoriamente, o oponente vai sofrer dano igual ao poder dele, ou sacrifica uma criatura não ficha. Nossa, ok. Boa, interessante. Aleatório. Gostei. Tô com medo, mas eu gostei. Beleza, vamos ver. Legal que esse Indoraptor eu ainda não tinha visto, cara, ninguém jogando com esse deck. Então, tipo, bacana. Uma boa estreia aqui no canal, hein? Boa estreia aqui no canal. Passando aí pra frente, temos nosso amigo Batutex com esse playmat lindo e que, né, vai contar uma historinha pra gente, né, Batutex? Isso. Meu comandante Ao é contrário, o ao contrário. Aí. aí, agora dá certo. Isso. Meu comandante, ele é um urso bonitinho, enquanto ele tá na zona de comando e não tá atacando. Quando ele ataca, ele se transforma, né, no que os monogreen faz, né? Bicho pra bater. Sim, um E demônio, né? não, pô, é um ursinho, só que ele, como vocês mexeram na comida dele, ele fica bravo. Ah, É isso. entendi. Pronto, é o catatau. Exatamente, Zé Colmeia. Aí ele vira para mim e fala assim: pô, Thiago, mas é só um monogreen, como assim você tá. É, pô. Aí eu falei pra ele: é, o monogreen, né? Aquela cor maldita que tem carta que custa 2 manas, 5-5, ímpeto, vigilância e etc. Atropelar. Atropelar, não pode ser bloqueada por outras criaturas. Tipo, é isso, tá ligado? Bem, esse aqui, então, no caso, você vai diminuir, né, o custo das suas criaturas de poder 4 ou mais, é isso? Isso, e quando ele bate, todas as minhas criaturas que têm 4 ou mais, que Mais estão um, batendo, ou seja. ganha mais um e trample. Tem alguma pegadinha? Ou é isso que o deck propõe? Botar bichão e descer a lenha, né, rapaziada? É só isso o deck, mano. É bicho e bate. É Às vezes isso. vou te bater com floresta, mas. Meu Deus. O cara vai bater com o pau-brasil, é isso. Bancar, ele vai Exatamente. cacetar. Surra de pau-brasil, é isso. Enfim. É só bicho. Do meu lado aqui, tô trazendo ela, tá? A Liga Independente das Escolas de Samba do Rio de Janeiro, brincadeira, é a Liesa. Gente, ela é apenas um anjo, né? Preto e branco, então ela tem ali dentro dela também uma questãozinha meio, né? Diferenciada. Ela é 5-5, né? Ela tem voar e lifelink. Eu posso pagar 2 de vida ao invés de pagar.
né, os dois para cada vez que eu conjuro ela da zona de comando. Então, ela em tese vai sempre custar para mim 5 de mana. Sempre que eu tiver que conjurar de novo, eu posso pagar 2 de vida. E toda vez que um jogador joga uma mágica, aquela pessoa perde 2 de vida. Ou seja, qualquer jogador, inclusive eu. Então, assim, não existe comandante, né, de Texas mais honesto do que a Liesa. Porque a Liesa, ela tem uma proposta simples, é. Todo mundo pode jogar, mas quanto mais greed, né? Quanto mais o wizardzeiro você quiser ser, mais você vai sofrer. Aí é com cada um, né não? Aí é cada um. Então, bem, é isso. Dito isso, vamos pro nosso amigo Toledão. Toledo com esse shield lindo, sempre combinando com esse deck. Toledo, a pergunta que não quer calar, Toledo. Será que hoje vai essa Mirim? Será que ela vai rodar bonito hoje? Pô, ia falar isso, né? Que a primeira vez que eu joguei na live, ela não rodou e eu só assisti. E aí, a partir daquele momento, eu mudei bastante ela, até fiz uma proposta um pouco diferente. Ela é quase toda full art. Pô, legal. E aí virou meu pet deck. E faz tempo que eu não jogo com ela. Aí hoje eu vi que, né, a gente tem um dinossauro e um urso. Eu falei, pô, eu vou pegar uma coisa que voa. É isso. Pelo Boa. menos. Então é isso. É um tipo de dragões, desse dragão copiar e bater. Boa. É isso, rapaziada. Dito isso, apresentados os jogadores e os decks, vamos lá, ô Cronos. Faça as honras da casa. Bom jogo para todo mundo. Lembrando que tem quem tá chegando aí na Twitch, né? A galera do YouTube, a gente tem tá transmitindo esse vídeo na Twitch, sabadão de manhã, um solzinho bonito. Bonito, né? Quem tem piscina ou praia perto tá perdendo, né? Eu, como Não. não tenho nem piscina nem praia, não tô perdendo nada. É, essa voz estou passando. Valeu. É, pode, ó, a galera do chat aí da Twitch pode apostar seus pontinhos do canal aí, tá? Na Firebet pra saber quem, pra vocês, né, decidirem quem é que vai ganhar esse mesão aí, hein? Comprando uma cartinha. Fazer mana. Elfo. Tô passando. Mana elfo, eu vou comprar. Será que eu faço um mana elfo aqui também? Não vou fazer um mana elfo. Eu vou fazer só um santuário abandonado virado e estou pensando. Vou dar um drãozinho aqui. E vou jogar aqui um terreninho virado. Tô passando. Equipe. Só o Battutex foi desumilde, né? Draw. Todo mundo É jogando com isso, Tamrosinho. cara. Ué. É um elfo. Faz nada. O maior exótico, vai. Pô, mar erótico. O costume. Draw no turno. Ó. Vou fazer um santuário da cordilheira. Posso dar draw pra todo mundo. Correto? Aqui o custo, né? Vocês descartam uma carta. Eu pago dois, compro uma, descarto uma, vocês também, pô. Aí, pago um. Só o ringue. E já temos o alvo, Aí, família? quatro manas. Acho que temos o alvo já, hein? Ursinho. Passei. Ô Toledo, o Brunão perguntou onde você comprou esses sleeve bonitão seu aí, mano? Eu acho que foi no AliExpress, se eu não me engano. Vou fazer uma clareira silenciosa. Eu posso pagar um sacrificar e comprar uma carta, ou virar, pagar um de vida e adicionar uma mana branca ou preta. Eu vou pagar um de vida pra adicionar uma mana wherevers. E vou fazer um talismã da hierarquia e tô passando. Ok. Rampas. Draw. Floresta. Vou pagar dois aqui. Vou fazer uma Lotus Blossom. Bonita. E tô passando. Draw. Bonita. Ah, pegou aqui. Isso daí é maneira, hein? Isso daí é nova, né? Lotus Blossom. Não. É, vou Acho ter que. não. Aqui se comanda, tô passando. Não? Eita, caralho. Desvirar tudo aqui. Devia ter feito igual pra Tex, porra. Ligado a 5. Draw. Não, liguei a 6. Calma lá, não. Mana do turno. Eu Aí, vou pagar. Toledo. Temos como é que fala? Temos um bom indicador aí. Se o Cronos tá zicado, talvez hoje não seja o seu dia de zicar, Toledo. É, não. Eu tô fazendo ritos do crescimento de. Itlamak. Isso. Eu olho 4, só confirmar aqui.
e posso revelar uma criatura. Vorinclex, voz da fome. Pelo amor de Jesus Cristo. Começou. Eu nem posso descer ele ainda. Agora, né? No turno que vem, se duvidar. Ah, mas aí outros 500. E infelizmente eu estou passando. Infelizmente? Ah, é. Tá bom. Faltou mana. Drauzinho aqui. Pô, esse draw aqui foi de Deus. Na moral, esse draw aqui foi de Deus, moleque. Porra. Eu vou fazer um Resolve Guild Gate virado. E é nóis. Ghostly Prison. É o famoso, pra bater tem que pagar dois. Pra cada bicho batendo. É isso. O que eu economizo pra baixar bicho tem que pagar pra... É isso. Pô, moleque. Vem do topo pra minha. Valeu, Dino. Obrigadão pelo follow. Tamo junto. Mano, minha jogada era completamente outra, tá ligado? Eu comprei isso agora e falei, porra, não. É agora. É isso, foda-se. Pode ir, ô Toledo. Será que vem um propaganda? Opa. Perdão, Dedé. Se vier, a zica ficou pra mim. Aí, deixa eu colocar aqui um contador na Plots Bloss, terreno do turno. Aí eu vou pagar 3 aqui. E vou fazer um Kodama. Boa. Ih, Cronos, é. Aí eu vou passar, procurar aqui duas básicas. Ah, a zica ficou pra mim. Campo outra na mão. Rouba esse Sol Ring do Bactex aí, pô. Naquire? Pô, não encaixa no deck dele, mano. É um Sol Ring verde, é uma árvore. Ué, mas o deck dele não tem verde? O deck dele tem verde, doidão. Mas não combina. Vai, passa. Ixi, ixi. Posso ir? Eu tô lendo, devolve a minha sorte. Não, é isso. Estou me redimindo. Primeira vez que eu joguei na live, eu só assisti com a Mirim. Aí, o LS Dino tá torcendo pra você, ô Batutex. Lançou um batuta. Ô, ele, gostoso no chat. Ele é amigo meu, mano. Eu falei pra ele seguir aqui, pô. Boa, tamo junto, Dino. Seja muito bem-vindo aí, irmãozinho. Eita, caramba. Pensar aqui. Mas pensar não é o forte do Monogreen, né? É. Ô, Cronos, eu tenho até uma carta no deck que te ajuda, mano. Mas aí, porra, tem que comprar ela em sei lá, 80 e muitas cartas. Ó, 3 manas. Eu vou fazer um tributo à Árvore Mundo. Eita, porra. Eita. Meteu a árvore chorona. O maluco só tá fazendo setup, tá ligado? E aí, Brunelli, bom dia, meu queridão. O couro vai começar a comer agora, amigo. E eu vou ajudar o Cronos. Todo mundo compra uma carta e descarta uma carta. Aí, vamos, Cronos. Eita porra. Eita. Vou tirar um crescimento. Ó, tô descartando um crescimento antinatural, tá? Tá. Ah, putz, velho. Pô, o descarte é meio cruel agora, né? Eu sei. Mano, eu vou descartar uma carta que no futuro poderia fazer muita diferença pra mim, mas vou descartar uma Elesh Norn. Nossa! Eu tive que descartar um ascetismo. É que não tem condição nenhuma de conjurá-la agora. Aí, vou fazer a lend do turno. Então, sim, descartar o Tirano. Com a lend, eu vou fazer um elfo. Como ele não tem poder maior que 3, ele ganha 2. Dois marcadorzinhos. Cadê? Elodinho largou o gift sub aí, mano. Tamo junto, Elodinho. Beijo no seu coração. Obrigadão pelo apoio, mano. Eu quero agredir alguém. Pô, irmão, tu é o monogreen, cara. Tu sempre quer agredir alguém, né? Não, deixa pro próximo turno. Pode ir, Thiago. Oh, cara. Esse controla. Esse aí, o Rito só flipa quando você controla 4 ou mais, né? Isso. Demorou. Vamos lá. Draw. Drauzio Varela. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui por vocês. Por vocês, eu posso parar de fazer isso aqui. Eu tenho 4. Não consigo fazer o que eu quero. Eu posso fazer isso aqui.
Esse aqui eu tenho 5. Pago 2, tenho 4. Com esse cara aqui, mas porra, meio que foda-se. Esse cara aqui não. Ai, que difícil. Acho que eu vou fazer Acho que eu vou fazer minha comandante. Mas se eu fizer minha comandante. Eu vou fazer Sacrário Teísta em pé. Vou perder 2 de vida. Eu vou pagar 5. Vou perder mais 1 de vida. E aí eu vou me matando. E vou fazer minha comandante. Agora, a partir de agora, é toda mágica que o jogador conjurar tem que pagar 2 de vida para conjurar mágica. É isso. Pode jogar, o Toledo. Machuca. Nada, pô. Perdi 3 de vida só pra conjurar ela, mano. Drão. Agora que todo mundo vai perder vida, né? A florestinha. É, deixa eu colocar aqui, né? Pô, é, eu acho que Comandas? É o vou. Comandas? Acho que não dá pra fazer, dá pra fazer, dá pra fazer? Ah, não, custa 6, não sei. É, dá não, dá não. Ah, dá pra Dá estourar sim, pô, Lotus explora essa Blue, pô. Lotus aí. É. Não, mas vou pagar aqui. É, 4. Aí, foi. E vou fazer um circuito roots. Rampar mais um Boa. pouco. Caraca, que na cara do Kronos. Perdeu 2 de vida aí. Ah, é verdade. E vou. Aí eu vou passar, tá? Coloco no campo as duas. Passo. Qual carta essa que você baixou, Thiagão? Tem que pagar 2 de vida pra conjurar mágica? Estou de olho nesse seu deck pra pimpar Mano, meu não é Ouroulo. possível. É a Lieza, pô. É minha comandante. Mano, vai, não é possível. Não é possível, pô, amigo. Pô, mas tu também, hein? Que mão é essa que tu quipou, hein, jovem? Aqui precisava só de uma mana. O cara botou fé demais. Pô, eu quipei. Ai, eu descartei uma mão com Ele vai duas fazer manas. a terceira mana, vai fazer alcance do Kodama, na volta vai fazer 3 visitas, aí vai fazer no Pode sabe. jogar o botão aqui. Mano, Não, ele pô, três vai. manas vai ser estourar. Três visitas. Ele vai sair da terceira mana pra sexta mana em um turno só. Pior que dá. Batutex fazendo as contas ali agora. Perigoso, perigoso, Batutex. Toledo, Pô, ele vai me nada bater, com né? nada Tô contra top. ti, mas eu vou dar 5 de dano em você. Rapidinho. 5 de dano. Beleza. Deixa Beleza? eu tomar um seco. Fala, Graverto, como é que você tá, meu querido? O É, eu vou Batutex de pagar urso. 5, 6. Eu vou fazer uma especialidade de Richard. Vou tomar 2 de dano. Vai comprar 5. Vou comprar 5 e posso gastar uma de graça. De custo 5 ou menos. 5 ou menos. Ô, Graveto, a Firebat acabou de acabar, mano. Tipo assim, sei lá, não tem nem um minuto que ela terminou, mano. Nossa, Thiago, você vai ficar muito triste se eu tirar essa sua prisão? Claro, né? Óbvio, Ah, né? então fica aí. Vou dar um retorno à natureza nela. Tá E bom. eu perco 2 de vida. Isso Eu aí é vou uma apanhar. Essa pergunta aqui eu. óbvia, né? Ah, às vezes você não quer ficar prendendo os outros, pô. Ah, pô, com certeza. Tá usando a espada da reveladora aí. É? Bom, pior que parece. Vou fazer uma maninha aqui. Vou pagar um. Vou pagar um, peraí. Vou pagar um e vou encantar um terreno aqui. Vou tomar mais 2 de vida. Não tenho 4 bichos, então passei. Passou, demorou. Vou vir aqui, comprar do turno. Eita,
Eita, rapaziada. Não tem mana, puta merda. Ainda bem. Porra, velho, pior que não tem. Porra, que saco, velho. E agora, vou pro certo ou vou pro duvidoso? Não sei. Deixa eu pensar. Apago do porra, velho. Que saco. Cara, acho que eu fui esse cara aqui. Eu acho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Caralho, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 manas já tem o Toledo, né? 7 maninhas. Muitas manas, Toledo. Toledo. Dragão é caro, né? É, mas eu vou fazer esse cara aqui. É isso. Vou fazer o Arcaico Errante. Vou perder 3 de vida, né? 1, 2, 3. 2 da Liese e 1 da Clareira. Ele é um 4-4. Ele diz que toda vez que o oponente conjura uma mágica instantânea ou feitiço, ele pode pagar 2. Se não fizer, eu posso copiar a mágica e escolher novos alvos pra cópia. E aí eu vou dar uma cutucada no amigo Batotex aí com a Liesa. 5-5 voando. 5. 1, 2, 3, 4. Ganhar 5 de vida. Sei que ele vai catucar na volta. E eu vou passar. 1, 2, 3, 4, 5 cartas na mão. É o passas. Vamos lá. Let's go, let's go, let's go. Um draw. Deixa eu colocar aqui. Mais um. Ai, rapaz. Gripe safada. Já pode parar de vir terreno. Vamos trocar? Vamos trocar? Coitado, cara. Nunca tá bom, né? Sempre tem mais ou tem menos. Sim. Aí eu vou. Pô, vou ter que fazer ela, né? Tem como. Não tentar, quer. Né? Fazer sem ninguém. Né, o único de azul aqui é tipo. É, vou pagar mais 3 aqui. Feito a mirinha aqui. Fiz? Mirinzada. Ah, fez, pô. Todo mundo. É isso. E. Ah, eu tenho que pagar 2 de vida, né? Uhum. Triste. Ah, que são 2 de vida perto de um bicho desse tamanho aí, pô? 6-6 voar o ar de 2. Pagaria até 4 de vida por ele. Que você é quer pagar? Pode pagar, pô. Vai fazer mais algo, Toledo. Eu posso comprar minha. Eu compro a minha Anão-Land aqui. Tô pensando aqui se eu mandar Lotus de. Não, pô, ela é tão bonita, deixa ela no campo. Não, vou fazer. Vou sacrificar ela. Adiciono 3 manas aqui. Foi literalmente a Black Lotus. E aí vou pagar mais uma aqui. Essas 3 aqui. Vou fazer um regente do ataque fulminante. Tá porra, menor. Cadê minhas fichas? Thunderbreak Regent. Que é toda vez que ele for alvo de uma mágica ou uma habilidade, o oponente que controla causa 3 pontos de dano àquele jogador. Boa. E é isso. Tô passando. Toma mais 2. Toma mais 2. Ah, é verdade. Muito boa a ficha de cópia. Todo mundo, cara. Eu o quê? Tá matando todo mundo. Não, mano, é só. Como é que fala? É só. Não querer jogar um monte de mágica. Ô, Batutex, tu tirou a sua vida do. Eu vi que você marcou coisa da Liesa, mas acho que tu não tirou, né? O dano. Eu acho que você tem razão. Eu tô olhando, tá com muita vida ainda, mano. Comprou, Cronos? Não. Ah, eu falei que não ia ser uma não lente. Pelo amor de Deus, cara. Certeza que tu tá jogando com 32 LED nesse deck. Não, 35 e tem um monte de ramp. Ah, ok. Ok. Pô, mas tu não tem ramp de custo 2, mano? Tem. Tem. Então tu tá dando. Pô, então, pelo amor de Deus, o que é isso, irmão?
É sempre alguém zica na live. Esse que é o problema. Esse é o problema, né? Caralho, não tem como, mano. Não tem como. Tu passou? Não, pera, tô vendo que o que eu descarto aqui nessa vez. Ah, tá. Coitado. Meu amigo. Pensa pro lado positivo. Pelo menos você não tá conjurando nenhuma mágica e não tá perdendo vida. Pô, é isso. Olhando pra esse lado. O único com 40 ainda, pô. Sim. Esse é o problema de fazer maço, caralho. Pode jogar o Botox. Vou desvirar tudo aqui. Desviras. Vou dar um draw num terreno. Terreno do turno. Não sei se eu quero fazer isso. Será? Acho que não, hein? Duas. Eita, que quatro. Virou os terrenos com perna. Seis. Six. Vorinclex, voz da fome. Alguma hora tinha que vir, né? É. Vou dar um draw por causa do efeito da árvore chorona. Aham. Então. Perde dois de vida. Agora. Já perdi, já. Já perdeu? Bravo. Já. Infelizmente. Então aqui tem. Pô, esse bicho aí é. Porra. Esse daí é zaralhação, mané. Esse aí nem eu que jogo de Death and Taxes, porra, acho honesto, na moral. Esse aí... Eu já não tenho nem lane pra virar, porra. Porra, esse aí é muito desonesto, esse aí é muito desonesto. Oh. Pior que o Winter Orb. O Winter Orb não bate, pelo menos. Esse é sujo demais. Ah. Pô, tá limpinha a carta, vocês estão falando que ela é suja. Tá NM. Tá, pô. Pago duas. Vira aqui, todo mundo compra uma carta. E descarta uma carta. Você vai me complicar. Tô descartando um Velf Summer aqui. Os TN tá tudo junto, não é possível. Caraca, e agora? O que que eu descarto, mano? Eis a questão. Six, six, six. Acho que vou descartar esse cara aqui, ó. Doubt Voidwalker. Eu tô descartando um terreno. Vou tomar dois de dano aqui. Aí, o cara tá se matando à toa. Ele já tá com uma mesa maneirinha, mas ele quer continuar conjurando mágica. É por isso que eu falo, ganância. Ganância. Eu sou um Golum. Um Golum. Tô fazendo levante de garro. Sabe. Meus bichos. Sabe aí. E eu dou um draw porque eu controlo uma criatura de 4 ou mais. Sobe aí, homem. Esse levante aí, sobe aí. Pra eu pegar aqui no spell table, cara. Não, mas cara. O cara tirou de fora do quadro e botou fora do quadro. Ah, não. É que esse canto aqui não pega mesmo. Por causa da luz. Ah, tá. Não, é porque tava metade pra fora. E tu botou lá pra cima e ficou metade pra fora. Só que a metade. Vertical. Eu tava vendo isso antes da gente começar a jogar. Pô, amigo, aí nesse canto também não pega, não. Não pega? Aí tá difícil. Vamos ver. Pronto. O spell table é meio vesgo, né? Pô, pelo amor de Deus, mano. Ele viu um Sigil of Valor aqui. Porra, spell table, na moral, com todo respeito. Não quer trabalhar... Porra, não quer trabalhar, não trabalha, tá ligado? Tipo, eu vou botar aqui, é Garruk's Uprising, né? Isso. Qualquer um tem um aqui no cemitério. Boa, já tá aqui, tá na tela, pá, rapaziada. Com arte. Aí, mano, eu descartei isso. Eu vou. Seis cartões. Eu vou pro combate. Valeu, Fuscão, obrigado pelos 13 meses, tamo junto, irmão. Vai pro combate, irmão. Thiago? Bate tá quem tem mais vida, pô. Você? Não, pô, Cronos ali 40. Pô, o cara tá só assistindo, pô. Ele quis assistir dentro zoeira, do canto. Zoeira. É 5 de dano na minha cara? Isso, com Trample. Ah, só aceito, pô. Vida é recurso.
O único ponto de vida que vale é o último. É isso. E pra quem não pode repor esse recurso? Não, ainda. Chora. Ainda continua valendo. Ainda é recurso, pô. Pode ir, Thiago. Você não pode perder o último ponto de vida que o Batex falou. Não pode perder o último. Pode ir? Pode ir. O último aí que na é end step, né? Eu vou flipar aqui meu terreninho. Flipou. Agora ele gera mana pra cacete, não é isso? Mana, uma mana pra cada bicho que eu controlo. Ele vira um berço de Gea. Beleza. É, comprei aqui. Ok. Fazer o Templo do Falso Deus patrocinado pelo Batex, que eu comprei aí nesse último... O Jair Sanitarium. Sanitarium, sei lá como é que fala essa porra. O anexo de Norn tá aí, né? Caralho, gostei disso aqui, hein? Gostei disso aqui, hein, rapaziada. Putz, mano, moleque! Como é que é o nome desse bicho aí? Vorinclex? Porra, moleque, Vorinclex é muito errado, velho. Pô, cara, Vorinclex é muito errado, cara. Porra, velho. Caralho, que bicho escroto, cara. Que bicho escroto. Cara, eu tenho jogada muito boa pra fazer, mas eu não quero, tipo, perder dois turnos pra fazer essa jogada, tá ligado? Ah, velho. vou morrer. O que eu faço, família? Pô, alguém consegue... Eu não vou perguntar se alguém consegue, porque coitado do Cronos. Toledo, será que a gente consegue lidar com aquele bicho ali? É, tem que vir alguma coisa do no topo. Draw. É algo no draw. Tá, eu vou pagar dois aqui e vou fazer uma pedra da mente. Isso aqui não desvira na volta, né? Até deixar assim, tipo... É, vou perder dois de vida. Um, dois... Ah, e vou pro combate, eu vou... Não tem nem o bicho com alcance aí não, né, Batex? A gente pode deixar com alcance. Então deixa aí, pô. Tô te batendo 5-5 aí, voar e life leak, yada yada. Pronto. E é isso, eu não vou virar meus terrenos não, irmão. Não vou virar meus terrenos não, só se for pra algo muito importante. Caralho, mano, que bicho escroto. Passei, Toledo, vai lá. Caralho, que bicho escroto, velho. Você acredita que foi preso? Isso aqui eu ganhei de um amigo? Silvorinclex? Pô. Amigo mal. O Draw, hein? O Draw, hein? Eu ia falar, pô, que amigo bom, né? Mas eu já tô repensando aqui, tipo, eu acho que esse amigo não é pô, tão bom. Que veio... assim, ele me deu as cartas dele, né? Veio ele e veio a Sheldred. A Sheldred nova ou antiga? Não, a antiga. Ah. Ajusta, eu vou fazer... Né? Eu vou, pô. É isso, mano. É na isso. Vida. Vou pagar 4 aqui. Uhum. E vou fazer a vontade da natureza. Eita porra. Qual que é a vontade da natureza? Toda vez que uma ou mais criatura que eu controlo causarem dano de combate ao jogador, eu viro todos os terrenos que aquele jogador controla e desviro todos os meus terrenos. Ah, pelo amor de Deus, vocês são muito cheatados, mané. Vocês são muito cheatados. Pô. Pergunta. Ah, se ele vira o terreno de vocês, o Vorinclex vê o seu terreno virando? Vê, ué. Por que que não vê? Ah, não. Mas não, ele é pra gerar diz... mana. É pra gerar mana. Ele diz que é toda vez que vira pra gerar mana. É, pode crer. O Toledo é, no caso, a habilidade, né? Não é? Isso. Ah, aí, pô, ataque. Ataque. Bate só... logo um pouco aqui, pô. É, vou bater 4 aí e vou bater 4 no Thiago e eu vou perder 2 de vida. Perder 2 de vida? Porque fez a mágica. É, eu fiz a mágica aqui. Ah, tá. Caralho, tu vai bater em mim, mano. Pô, eu tenho 20 de vida, Thiago. Calma, pô, ele calma, podia calma. Ter batido. Porra, ele podia ter batido antes de. Deixa eu fazer esse bagulho, né, mano? Caralho, pô, foi, ele... foi? Calma aí, pô, tô pensando, pô. Não, você... aqui eu já tomei o ataque, então você desvira isso aí de qualquer jeito, né? Vocês deixam no situação muito desconfortável, velho.
Mais do que. Né, mais confortável do que eu, você não tá. Ok. Você tem um ponto. Você tem um ponto. Como diria o filósofo, o Arena me trollou. Não, é. Eu devia ter feito o que o Elodinho falou. Era melhor ter feito a minha jogada se eu soubesse disso. Mas enfim, vou tomar 4, né? 1, 2, 3, 4. E aí eu perco meus terrenos. É isso. Mas eles desviram. Não, se ele matar o Vorinclex, agora só vai desviar na U. Não, não. O Vorinclex ele só trava se você virar pra gerar mana. Pô, eu queria tentar dar um travão, mas não vou conseguir. A vida é cruel, né? Cara, eu vou passar. Comprar minha non-land aqui. Ai, Jesus. Bela não. Aê, caralho, vamos! Já lança esse alcance do Kodama aí. Não, eu vou. Mas comandante, foda-se. Ah, sim. A blasfema. Arena Firexiano. Bonito, bonito. Aí tô passando. E tomando 2 de dano. Vou desvirar meus terreninhos. Vou dar um draw. Vou colocar os terrenos básicos tudo junto e os outros. Vou separar aí. Terreno do turno. Vou pagar 5. Tá porra. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Tenho uma verde na pool aqui. Vou fazer um Regal Force. Regal Force. Efeito dos dois aqui, eu vou dar um draw. Vou dar 2 draws. E vou dar, por causa do Regal Force, eu vou dar mais 1, 2, 3, 4, 5. Vou dar 7 draws no total. Primeiro do Levante do Garruk. Tributo Árvore Mundo, agora os do Regal Force. 1, 2, 3, 4. Dá um draw pra todo mundo aí. 5. Eu dei um draw por todo mundo aqui, pô. Guloso. A ganância é cobrada, pô. Eu sempre falo isso, cara. Aí eu boto as cartas aqui. Ah, cada jogador não pode comprar mais do que uma carta por turno. Cada jogador não pode conjurar mais do que uma mágica por turno. Aí os caras ficam. Ai, é foda. Nem que eu falei que você está errado, Thiago. Não, tô falando da galera, das outras pessoas. Eu já fiz o terreno, já, né? Terminar de montar meu Agostinho. Eu acho. Agostinho Carrara? Só aceito se tiver. Só aceito se tiver skin alternativa. Com a foto do coisa. 4 com 3, 7, 8, 9, 10. Pagando 10. Ele pagando 10, irmão. 10? 10 é foda. Isso. 10 é pra ganhar o jogo. 10. Pode? Vai, pô. 10, mano. Bom dia. Só se o Tolete vai. Bom dia, Dragão. Eu não tô bem, não, rapaziada. Foi mal aí, mas. Tamo junto, obrigado pelos 34 meses. Ó, eu tô fazendo Tough Nail. Puta. Tá, vou perder 2 de vida. E sim, tinha 10. 11. Hã? Tô pagando 2 aí pra você não tutorar junto comigo. Ah, tá. Tô pagando 2 a mais pra eu. Tá. Então eu tenho uma verde ainda. Eu vou tutorar 2 bichos. Ah, acabou, né? Provavelmente. É. E não, hein? Boa, Toledo. Meu Deus. Ah, vai tomar. E vou trazer o Hack e Garra Croenta junto com eles. Colocando sim, eles sim, em campo. Contra criatura, toda vez que outro não token criatura entra em campo de batalha sob seu controle, coloca o marcador mais um nele. Ela ganha até o final do turno. E o Colosso de Aço Negro. The Infect. 11 e 11. Destrutiva. Campo Infect. Pô, mano. Ai, caralho. Seu deck é muito chato.
É um monogreen, cara. A única criatura que eu não tenho que é ver. É que ficou brincando 2v1 aí, porra. Teve o ponto do. Obviamente, o ter jogado basicamente o jogo todo com uma pessoa menos. Então, por exemplo, porra, era um jogador a mais que podia. Era um jogador a mais que podia ajudar a. O Cronos podia ter me freado se o deck dele podia rodasse. Podia ter ajudado a segurar um pouco a mesa, equilibrar um pouco a mesa. Porque ia ser deck de bichinho contra a monstruosidade, assim, só isso. E a decisão que, tipo, não acho que, tipo. Não é uma crítica, porque eu não acho que você tinha essa visão. Mas no meu ponto de vista errada do Toledo ter me atacado no último turno, sendo que, tipo, mano, é isso. Eu tô com duas criaturas na mesa, tá ligado? E o Bato Dex com 5 criaturas na mesa e 30 manas, o cara, tipo, mano, aí vamos ver o que ele vai fazer na volta, sabe? Enfim. Ó, aí eu vou perder 2 pontos de vida, beleza? De novo? Entendeu? Ué. Tu já tinha perdido. Uma mana. É que eu vou castar uma coisa. Ah, tá, beleza. Vai castar uma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Fechou? Fechou. 7 mana, meu. Ah, não, é aquilo. Galta. Aí a Galta eu vou trazer. A Galta. Não, pera. Thiago, uma dúvida. Quando eu coloco isso em campo, eu dou o draw desses dois? Ele diz que é quando entra ou quando conjura? É quando entra no campo de batalha. Se for quando entra, tu compra. Então, ó, dá dois drawzinhos aqui. Eu acho que é quando entra, né? Levante de Garruk. Enters the battlefield. É. E a árvore. E ela também. É. A Galta, antes de resolver. Eu resolvo dela primeiro ou resolvo esses dois primeiro? Acho que tu pode escolher, né? Porque... É que você olha a ordem dos trigs. É, tu escolhe. É porque é tudo campo de batalha. Entendi. Aí eu vou descer os bichos, correto? Desce os bichos, correto. Galta. Voz da Fome. Uhum. Elfinho. Porra, eu descer Collector esse alfa. Descer esse alfa aí é sacanagem. Eu nem desceria. Eu nem desceria, deixava na mão. Eu preciso de bicho, eu preciso de bicho. Arquétipo da Resistência. Todas as minhas criaturas têm Hexproof. Aham. E quem tem Hexproof perde. E o último. É isso. Meu Deus, o bicho ganhando 11-11. Não, 11-11, não, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Todos os meus bichos estão 13, 13 e todos têm ímpeto. Tá, a pergunta é, Toledo, você tem um Cyclonic Rift aí? Não, mas eu acho que eu consigo me salvar e salvar você. Beleza. Se eu não pagar 2. Eu acho. Então, mano, você não vai mandar uma produção de Teferi, Toledo. Não. Ele não tem produção de Teferi, caralho. Não tem nem branco no deck do cara, porra. Que é isso? Porra. Vai, Batutex. Ó, vamos lá. Você tem que dar os draws também, porque é dos bichos que entrou. Nossa, verdade. Acho que você nem precisa dar esses draws aí. Você vai acabar o jogo agora ou não? Você que escolhe. O Toledo falou que pode ser que ele resolva, deixe dois vivos. 1, 2, 3, meu quatro. Tem vigilância, seus bichos? Não. 5. Ah, então. Ainda não, mas lembrando ainda que... Ainda não. Não tem alcance, ainda não. Não tem vigilância, ainda não. Meu Deus, cara. Não veio o porcão. Meu Deus, cara. Eu vou fazer o seguinte. Thiago. Oi. Colosso tá indo em você. Tá bom. Daí, vou fazer assim. Essa parte da mesa, esses daqui, estão indo no Toledo. Esses daqui estão indo no Cronos. Beleza? Tá bom. Uhum. São 3 no Crono, 5 no Toledo e 1 em mim, é isso? Isso, o que tá indo em você é o que tem em fé. Tem o Caterhoof tá indo junto com o Colosso em você e o Porcão tá indo no Toledo, tá? Eu só tenho que colocar 2 marcadores aqui, 2 marcadores aqui, quer dizer, 3 marcadores porque conta o efeito do... Tem que lembrar dele. É.
Então, eu tenho que colocar mais um marcador em todas as criaturas que entraram depois dele. Bota um dado pra representar que você botou um marcador em todo mundo, pô. Senão você Beleza. vai Mais fácil. descarregar dado pra cara aí. Marcador do Mais Body fácil. Claw, né? Isso. Aí é isso, mano. Essa é a resolução da. Não, mas Enquanto da ele dá mesa. mais um, ele não coloca marcador, né? Coloca Declara. sim, mano. O Ah, o Haki outro coloca. Gore Claw. Porra, É. aí o cara tá jogando com. Sim, por isso ele trouxe o Justiça porque dá ímpeto. Ah, Pera. tá. Eu não vou bater com os elfinhos de mana, na verdade. Deixa eles aqui. Tá com medo, porra! Tá com E o resto medo, saindo aí. Vatutex! Tá com medo, Vatutex! Vai peidar, peida não, Vatutex! Então, é aquele famoso ditado, né? Quem tem cu tem medo. Aqui, ó. Safado, mas é safado, mas é safado. Tá, Vai lá. terminou de declarar os atacantes? Terminei. Tá, Não, eu não peraí. tenho como responder, então é vocês dois que brinquem. Eu tenho uma resposta. Como eu Responda. É o mínimo que eu controlo. espero de você, Toledo. Uma resposta, vai, Toledo. Brilha. Eu vou tentar fazer um Obscuring Haze. É o previne Ah, é todos os uma... danos. Maluco, cadê meu bicho que previne? Ah, nossa, como eu queria ter uma Questing Beast no campo, velho. Ué, mas tem no deck? Ai. Tem. Era só ter buscado, ué. E não vou pagar dois. Não, como é? Mas eu tô tentando ler o texto, eu não tô conseguindo. Mas não tá vindo Ah, todo dano de combate. ele previna todo dano de Ah, combate. não, by creature. Ah, não, é, mas eu nem preciso conjurar também, porra. É isso. É isso, beleza? Safado, hein, Toledo. Legal. Eu nunca disse que quem não se garante da porrada joga com Fog. Eu nunca disse isso. Fog é uma ótima carta, mesmo em deck de bicho. É isso. Inclusive, eu tenho certeza que o Batex tem a Fog na mão. Deixou o bicho ali em pé só de sacanagem. Só pra fazer a Fog. Eu preciso ver o Vorinclex aqui rapidinho. E lá vem. Ih, lá vem. Ih, lá vem. Pô, só queria comprar uma global, moleque. Só isso. O deck é um Death and Taxes. Ele tem tipo, sei lá, 6 globais, 7 Mas só globais. que o detalhe, da global ainda fica a porra de um pedaço de aço com infect no campo. Amigo, eu tenho Evicção Exilifeira. Impiedosa. Eu tenho Farewell. Tem tanta coisa nesse deck que lida tranquilamente com esse Blightsteel aí. Eu vou pagar dois. Eita porra. Eu vou Combate pagar extra. dois. Desvira tudo combate extra. Acho que é no vermelho isso aqui tem, eu tenho no verde também. Sei lá, moleque. Eu não duvido O de que eu saiba é nada. no vermelho. Eu vou pagar três. Vou tomar dois de dano. Humilde. O cara tá se matando, velho. Vou fazer um estourar. Tá porra. Vou sacrificar minha land feia. Vou colocar duas lands em pé. Tá cheio de maldade, né, velho? Maldade quem anula dano. Patrocinado pelo. Tá todo? Pô, eu rodo uma fog no deck, pô. E sempre Aí. tem. É lógico, né? E aí? Aqui eu tô gerando 4 manas. Todos meus bichos estão 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, beleza? Você ativou o efeito de um bicho? 14. Não, ele tá. Todos eles. Todos estão mais 15, porque ele atacou junto. Tá, todos estão mais 15, mais 15. Ah, 4 manas. Vou perder mais 2 de vida. Tá se matando, velho. Vou dar a queda monumental na Galta. Vou ganhar 15 de vida. Vou ganhar. Tava 15. Eu vou ganhar 28 de vida e vou comprar 28 cartas. Meu Deus do céu. Aí Meu dá pra gente ganhar ele de 1.000, hein? Porra, devia estar de Deus. Pera. Fenax, mané. É 12? Eu tava com 12, né?
Eu vou Não, tu pra. tava com 10. Não, ele vai perder a vida. Aí eu vou pra Aí vai ganhar. 30 e. 30? É, eu vou ganhar mais 28. Vou pra 38. Ah, porra. Eu entendi que você ganha 15. Obrigado, Luxo! Acho que eu vou copiar. Porra, podia copiar o Estorrar também, né? Tu não pagou 2 pro Estorrar? Eu vou copiar. Ele gastou as 4 mana, pô. Então, eu vou copiar o Estorrar e o Momentous Fall. Beleza, você vai sacrificar quem pra. Eu vou sacrificar a Liesa, porra. Ela volta, mas eu vou primeiro eu vou fazer o. Eu sacrifico um terreno, certo? Isso. E busco dois em pé. Dois Dois em pé. básicos. Dois básicos. Caralho, moleque. Eu esqueci como é que joga esse jogo. Eu vou Olha aqui, comprando ó. aqui Olha aqui o que eu quero. Olha aqui o que eu quero, velho. Vou comprar as 28 cartas aqui, beleza? Caralho, irmão. Compra aí as 28 cartas. Caralho. Ainda tem mana? 28 cartas, mano. Ele virou um elfo. Não, ele tá todo virado. Ah, pô. Amém. Já desceu do turno? Mano, eu comprei 28, eu peguei 28 cartas certinho. Tá roubando, tá roubando. Caralho, mano. A gente Depois precisa sou eu que faço fazer ele massa. perder o jogo, velho. Milando tudo ali. Tu tem algum bagulho que te deixa com. Não, não. Hã? Ele Não. acha. Ele não deixou. Ele não desceu Meu Deus, o a. cara vai ficar 2 horas descartando carta agora. Eu não desci o Não, Lenda do Turno. você já desceu além do turno. Ah, tá. Você deixa Oxe, uma não. caralhada de Lenda do Turno já. Ah, tá. Fala Vem isso não, não. pô. Vem não. Essa altura do campeonato. Eu só peço pra Eu tô não. de espectador aqui, mas pelo menos eu quero ver um negócio decente, pelo menos. Como assim? Sem roubar, porra. Ah, tá. Vou sacrificar Eu ali. roubando? Vou sacrificar a Quem nunca? Liesa, vou ganhar 5 de vida e comprar 5 cartas. 1, 2, 3, 4, 5. Porra, Seis. humilde! Humilde! 1, 2, 3, 4, 5. Agora bota aí. Porra, é meu sonho, moleque. Caralho, vamos, vamos, time. Vamos, time. Ó, passei, descartei. Sete cartas na mão. Pô, cara, eu acho que aqui a gente tem um mundo, tá? Alguém tem um pântano no Bojuca? Porque ele consegue trazer as coisas de volta pro deck, tá? Mas ele tá. Quantas manas você tem, Batutex? Uma, duas, três, quatro, Não, cinco, não, não, não. seis, sete. Aí, Não, manas em pra. pé, que você possa usar. Nenhuma. Zero, zero? Nenhuma. Zero, é. Zero. Ah, eu, ó, uma dica. Não desses com a criatura. Hã? Ah, vai dar board wipe? Tu sabe. Lembrando, tá? Os artefatos não podem ser ativados. Não são Artefatos não ativados. podem ser ativados. Exato. Caralho, que pênis, hein? Vou deixar aqui. Vou desvirar esses caras aqui. Não posso desvirar o templo por causa da porra do Malaquias ali. Vou comprar do turno. Ah, esse cara é bacana. 1, 2, 3, 4, 5. Não desçam criatura, foi o que o amigo falou, né? Quanto tá sua criatura, o Batutex? A mais forte tá 12. Então vamos fazer o seguinte, então. Três, Não desce criatura, então. Vou fazer um terreno viradinho. O Restless Fortress, ele adiciona branco ou preto, posso pagar 4, ele vira um bicho 1/4. Quando ataca, drena 2 do defensor. Ou é de cada oponente? Não, o jogador defensor perde 2, eu ganho 2. E Ah, aí. ô Crono, você morreu, mano. Por quê? Ah, não. É, nossa, aquela folga eu pensei que era só nele. Doidão, doidão! Ah, mas. Tá dormindo Sabe ainda, meu qual o jovem? problema? Eu Sabe toma. qual o problema? Eu tô com o toba na mão, porque assim, eu posso simplesmente me proteger e beleza, ou fazer uma jogada aqui relaxada, esperando que o Toledo, né, cumpra o que ele tá. Cumpra a ameaça dele. Só Ah, que o eu vou problema é que se. tentar, vou tentar, Então, vou e tentar. se você tentar e não conseguir, eu posso morrer na mão. Aí. Eu tô. Porra, moleque. Só que olha só, eu vou fazer o seguinte, porque no último turno,
Eu não fiz a jogada pra me proteger. Você foi lá e me fudeu de qualquer jeito. Você salvou? Salvou. Mas você me fudeu de qualquer jeito. Mas então. É vou... que a mão que dá também tira. A mão ele que tá, dá. Não, é que ele tira. Tava. Ele tava em pé, mano. Eu confesso que eu tava um pouco em choque. Caralho. Aí eu precisava dos meus terreninhos em pé, mano. Entendi. E eu não queria, pô, Cronos, pô, coitado. Tá, eu vou então. É o que eu tô falando, né? Chegou o ponto do jogo aqui que, tipo assim, tô lascado, mas pelo menos tô me divertindo. É isso. Eu vou fazer um painful quadrantry. Vou perder um de vida. E agora, toda vez que o oponente conjurar uma mágica, perde 5 de vida, menos que descarte uma carta. Isso, Thiago. Humilde. E eu vou passar, eu tô com 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou descartar algo que eu não vou poder usar tão cedo, que é o Sinete Orzovzinho. Pode jogar, Toledão. Ah, se ele for dar um board wipe, você vai poder usar no próximo turno. Ah, mas eu tô com outro. Eu tô com outra pedra na mão. Então, é isso. Brau. Não, qual foi? Não vem com um, não, Toledo. Qual foi, cara? Ó, pelo bem do... Pô, eu vou ter que fazer isso, mas... Calma, primeiro eu vou entrar aqui no tanque. Se virar mana, você só vai poder te virar na outra, porra. É verdade. 3. Não, mas ele tem o encantamento que desvira, pô. Ah, se ele vai limpar o board? É, não, mas ele vai bater e depois ele vai fazer o negócio, né? Eldrazi dos Cria. E aí, Overicarus? Eldrazi? É isso, né? Pô. Ah, não, falta uma. Pronto, paguei. Não precisa pagar o custo, só copia mágica. Vou descer o inferno. Pô, isso é, pô, sacrificar pelo bem maior. Ixi, pera. O que você faz? Ele tem, não pode ser cauterado, ele tem haste e ele bate 6-6. Ah, é o que vai ganhar, tem ímpeto e vai pagando mana vermelha crescendo, aí se ele for fazer isso 20, ele causa 20 de dano. Isso. Pera. Caralho, como é que é o nome do bicho? Inferno of Star Mount. É, do Guerreiro das Estrelas. Mas que é inferno? Isso. Aí você perde 5 de vida, né? Ou descarta uma carta. Ou descarta uma carta. Vou descartar aqui um orb. Can't be countered. E aí, pô, ataque. Tome, Batutex. Quanto? 12. 8. 26. Meteu um tome, Batutex. Tome pela tua ousadia, Batutex. Aqui é pelo bem do jogo. Queremos ver o Crono jogar. É, pô. Que isso. O cara despendeu tempo montando o deck. Não faz só isso. É quanto, pô, que é a mirinha? É 6? É 6. Pô, aí agora. 1, 2, 3, 4, 5. É isso aí. O quê? Uma mana, um ato blasfemo. Ah, tá, moleque, que susto. Eu achei que ele ia falar isso aí, passei. Mas vai perder 5 de vida ou vai descartar a carta? Ah, é verdade, né? Putz, mas descartar esse aqui machuca. É, vou perder 5. Caralho. É, mas pelo menos agora o bicho morreu. O bicho ou os bichos? Eu ainda mato um, tá? Ainda mata um com esse... Ah, mano, tá vendo? Porra, sabia, velho. Ele tá é azul, verde e vermelho. Não tem azul. Eu não faço muito, não. Não, eu sabia que eu não podia ter confiado em você, mano. Porra. Que isso? Que isso? Ele vai me matar agora, obviamente, porra. Caralho. Pode jogar, né? Além de mais vir aqui. Tá merda, na moral. Vedral, vou perder um de vida. Eu odeio minha vida, velho. Tem que parar de confiar nos outros, velho. Era pra ter feito a minha jogada. Eu não. Pô, eu só dou dano. Ou devolvo pra mão. Era melhor você ter devolvido pra mão. Vou fazer a toca do lobo aqui e. Tá jogando aí, ô Batax. Vou desvirar tudo aqui. Ah, por que tu tentou virado? O Vorinclex morreu. O Vorinclex, pô. Ah, é verdade, caralho. Vou desvirar aqui. Vou dar um draw. Lend do turno. Eu vou. Vou almoçar. Que isso? Do nada. Não, que esse round aí vai. Cara, acho que eu acabo com o jogo agora, pô.
Ah, que isso. Duas, três. Três, quatro, cinco, seis. Eu tentei! Sete, oito. Pagando oito, tô fazendo um Pretores Consul. Eu tô trazendo todo o meu cemitério pra mão. E eu não tenho mais custo de. Eu falei, alguém tem um pano do Lumbojuca aí? Pô, mas agora ele vai. Ah, só ele fazer o. Não, mas eu acho que não tem mana. Tem mana pra fazer o. A Galta? É? Posso ter. Pô, peraí que eu virei. Cadê o terreno? Ah. Você vai descartar uma carta e pagar 5 de vida. Você tem que fazer isso antes de pegar o negócio, pô. Pera aí então, pera aí que eram as últimas aqui. Mas ela vai voltar pra minha mão do mesmo jeito. É, só descartar um bicho. Aqui, ó, descartei aqui e voltou pra mão. É, não faz nem sentido. O Goriclaw tá na mão. Ele vai ver como gerar mana. Aí aqui, eu vou fazer o quê? Isso depois. Eu vou fazer isso agora. Então vamos lá. Vou pagar 3 manas aqui. Tá? Vou fazer um estorrar. Vou sacrificar um terreno. Vou sacrificar um. Cadê o terreno? Cadê o terreno? Vou sacrificar o terreno, vou pôr 2 em pé. Beleza? Beleza. Ainda tá com um negócio de copo. Ah, não. Hum? Não, o Thiago, você ainda tá com um negócio de copo. Não, morreu. É um bicho. Era bicho, né? Eu tentei. Pô, Cronos, tu fez muita falta nesse jogo aqui, mano. Eu sei. Ai, senhor. Crianças nunca tipem com 2 lands na mão. Mesmo que você precise só de uma pra jogar. Mais uma. O Magic pune, amigo. Você já deveria saber disso, amigo. O Magic pune. Os deuses vou fazer um elfo. Magic são maus. Vai fazer um elfo? De Lennon. Vou fazer um elfo. Exato. Não, místico. Ah, tá. Então aqui tá gerando 2. 1, 2, 3. Não, aqui tá gerando 2. 4, 5, 6. Aproveitar e embaralhar o meu deckzinho de Star Wars. Enquanto o Battletech faz as contas de como ganha o jogo. Ele precisa de 8, mano. Pro menino lá? Sim. Caga alta. Ah, eu vou pagar 1. Fazer outro elfo. Então agora eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. Tamo junto! Como é que você tá, espanhol? Ó, o russo aí, boa tarde, meu querido. Seja muito bem-vindo. Como é que você tá? Vou escolher verde aqui, tá? Então, obrigado pelos 31 meses aí, duas cara. A mais. Qual? Ah, tá. É, aí aqui eu vou fazer Scroll? Isso. Tá. Quer que coloque aqui? Só pra pegar? Pode ser, peraí. Boa. 1, 2, 3, 4, 5. Vocês conhecem o deck Prismari? Versão verde? Tamo vendo. Conheço o deck não... Prismari versão verde. Eu vou fazer uma Shaya, tá? Então agora todas as minhas criaturas são florestas. E eu vou dar 2 draws. A Shaya não é roubada. A Shaya, exatamente. Nunca quis uma Margedon agora.
Eu não posso. Que caralho, que fala da puta. Que gratuito. Toledo. Ah, lógico que é o Toledo, né? 12 de infect na cara aí. Moleque, tu tinha muito que sacar um... Moleque, tu tinha muito que sacar o segundo fog. Ia ser tão engraçado, cara. Ia ser tão bom. É, eu vou tomar o... Ah, cara. Não, Toledo. Não, Toledo. Ó. Vou descartar 3 aqui, tá? Que descartar, doido? Tu não tem máximo de mão agora. Eu fiz umas 3 mágicas. Hã? Eu não vou tomar 15 de dano. Ele fez uma mágica, pô. Ah, tem tratamento, não, Thiago? viajei. Eu tava achando que tu ia descartar pro fim do turno, tipo... Viajei. Ah, não, são 4, desculpa. É que tu deixou acumular, né? Paga a vida, pô. Eu esqueci, mas como é... né? Paga a vida, paga a vida! Pode ir. Pronto. Jesus Cristo. É o Tigas, pô. Sou eu, é o Tigas. Não vou desvirar aquelas dali, desviro só essas daqui. Compro uma cartinha do topo do Grimório, do Grimoire. Será que ainda há esperança para esse menino? Lógico que tem, pô. Lógico que tem, pô. Vai se ferrar, cara. Na volta tu vai... Pô, a esperança é a última que morre, Thiago. É, e eu vou morrer na volta, isso. Pensa. É, vai ele e você morrer na volta. Ele tem mana pra descer a galta, pô. E os bichos, tudo. Fazer uma pergunta, porra. Fazer uma pergunta aqui na moralzinha, Batutex. Na moralzinha, hein. Tu tem como remover bicho da mesa? Tenho. Ah, vai se ferrar, mano. Pô, moleque. Pô, não dá pra jogar contra você não, cara. Sério mesmo, sério. Pô, isso tava lá no final. Aí fica difícil. Pô, moleque, é porque assim, é muita coisa junto, tá ligado? É tipo assim, pô, é ter que resolver várias paradas, é ter que lidar com um recurso limitado. Mano, tipo, muito difícil jogar assim, velho. Um a menos na mesa. Sim, um a menos na mesa, exatamente. Oi. Porra. E pior que o deck que controla era o teu, hein, Thiago? Meu deck não é deck de controle, mano. Meu deck é deck mid-range. Tipo, Death and Texas, ele não é um deck de controle. Ele é deck mid-range. Não, eu tô falando que controla o que os outros fazem, entendeu? Tipo, então, se você mas quiser, aí que pagar. Tá. Não, então, mas assim, isso. Mano, ó, o meu deck, tipo, é o que eu falo sempre, né? A galera não gosta de jogar com o meu deck. Porque as pessoas se sentem incomodadas de não cheatar o jogo. Entende o que eu tô dizendo? Tipo assim, vamos supor, eu monto um deck pra comprar 5 cartas por turno e fazer 5 mágicas por turno. Aí tem um outro deck que só deixa eu comprar uma mágica por turno e fazer uma mágica por turno. Aí a pessoa fica puta, porque ela quer fazer 5 mágicas por turno e comprar 5 cartas por turno. Pô, aí se o cara conseguir fazer isso, qual que é o desafio de você jogar na mesa? Então, mas aí, justamente, tipo, o meu deck não propõe não deixar as pessoas jogar. As pessoas jogam, só que elas jogam no limite, ou... É isso que, tipo, acontece. Você quer fazer 5 mágicas? Beleza, perde 10 de vida. É tua escolha, tá ligado? Mas eu não... Eu acredito que no meu deck não tem nada que negue recurso, ou que, tipo, impeça a pessoa de jogar, tá ligado? Eu tenho uma parada aqui muito boa, só que, enfim, é uma criatura. Então, tipo, qualquer coisa que você remova ela, eu perco o jogo de qualquer jeito. A única coisa chata, assim, real, chata, que incomoda no meu deck é o Orinclex. O resto você consegue lidar. Ah, sim, sim. É, esse golem gigantesco aí é o que? Você exila, ué. Espada em Arados. É, não, inclusive, eu tenho como lidar com o Golem. Eu não tenho como lidar com a Galta que vai vir na volta. Anula, pô, pior que, não tem só a Galta que faz essa parada no meu deck. Ai. não tem o que fazer. Quer dizer, na verdade tem sim. Ah, mano. Ah, eu vou jogar pra sorte. Porque não tem o que fazer, eu vou jogar pra sorte. Eu já chegou na situação, tem que apelar pra isso. Ah...
vou jogar pra sorte. Vamos lá. Vou jogar um campo contaminado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou pagar 6 aqui. Pagando 1 de vida pra gerar uma preta com a Painland. Com a Painland não, com o Talismã. E eu vou fazer uma bola de Citadel. Eu posso olhar o topo do Grimório, posso jogar terrenos e conjurar mágicas do topo pagando... Pagando a vida. Vida. Tá, paga 4 de vida. Mangara. Tiba. 1, 2, 3, 4. Eita porra, você tá no Ecobolso. Ai, minha... Pode jogar o Cronos. Ai, caralho. Veio um terreno, né, Thiago? Ah, cara, na moral. Ah! Ah, Jesus Cristo! Acho que foi a melhor jogada que eu tinha pra fazer mesmo. Não tem muito o que fazer, velho. Só vai vir aquela merda e foda-se. Cronos, eu tô com muita pena de você, cara. Mas é porque o boneco é pra dar porrada, velho. Aí não desenvolveu, aí é foda. É, acontece. E o pior é que a gente já jogou algumas vezes contra o Cronos e geralmente ele sai do controle fácil. É. Vai, bem fácil do controle. Mas pelo menos dessa vez não foi o Toledo, coitado. Porra. Zicar duas vezes no coisa. Não, só da vez que eu joguei aqui em live foi tranquilo. Tá, joga aí o Batax. Ai, Jesus Cristo, agora, hein, família. 2 dias de turno agora. Não, pô. Não? Prismari verde. Prismari verde. Eu sabia que combinar azul e vermelho dava verde. Eu vou dar o bicho enfim no seu encantamento. Vou descartar uma carta. Nossa senhora, mano. Pera, o encantamento do Tiga, né? Ou o meu? Do Thiago. Mano, ele nem precisava fazer isso, era só fazer o bicho... Ele tem um monte de terreno ali pra descartar, eu sei lá. Mano, ele nem precisa... É puro, tipo, rancor, tá ligado? Caralho, é puro. Exato, foda. Porque rancor é uma carta verde. Pera aí, eu ganhei o bicho? Porra, aí sim, pô, moleque, tu é brabo. Tu é brabo, ganhei um bicho 3-3. É isso. Tá na mão aqui, ó. Céu Block Guard. 3-3 aqui, ó, pra tu. 4 manas, eu tô fazendo... Comandas. Comandas. Vai, não vou enrolar, vai. Porra. Uma, duas... Não, pera. Uma, duas, três, quatro, cinco. 5 manas aqui. 6. Eu tô fazendo a Galta. Beleza? Beleza, eu tô tudo virado. Eu vou comprar 3 cartas, 4. 4 cartas, na verdade. Porque tendo dele e a da Galta. Pra ver se foi certo. Caralho, 4 cartas. A Galta... Ah, quando entra você compra uma carta pra cada... Não! Goriclaw, triga os dois aqui. Eu esqueci. Ah, tá, tá. Aí, aqui, triga aqui. Aí eu vou baixar os bichos. O Elodinho falou que esse teu deck aí é imoral, Cronos. Pô, é muito imoral. Pô, eu tô começando a já com até bom ele zicar, tá ligado? Sei lá, vocês estão falando tanto desse deck dele aí que eu tô até com medo. Mas assim, do nada, ele dá 30 de dano aleatório. Ele mata alguém na lateralidade. Caralho. Entendeu? Ah, ô Cronos, a gente vai ter que ver esse teu deck de novo, né? E eu quero ver agora esse deck rodando, na moral. Ó, eu vou te falar. Teve uma vez que eu joguei com o maior de dano que eu consegui dar dano na porrada no cara foi 238. Ah, que isso, pelo amor de Deus. Pra que isso, mano? Isso aqui eu não posso fazer senão eu perco. Que isso, velho? Isso aqui eu não posso fazer senão eu perco? O quê? Hã? Vai comprar carta pra caralho, né? Exato. Mas tu sabe que tu vai comprar carta pra caralho, porque tu vai baixar um monte de bicho gigante e você vai ter que comprar carta pra caralho. Moleque, vai ser muito engraçado, seria muito engraçado se você perdesse de deck over, moleque. Seria muito engraçado. Pô, seria muito bom, moleque. Muito bom, tipo... Aqui eu já paguei, né? Aí eu vou pagar 2. Vou dar uma Nature Crush na minha
bichinho aqui. Ah, meu, caraca, que virou! Caraca, mano, tu é porra, moleque. Tu, mano. Aí, eu vou pagar um, eu vou quebrar. Caraca. 5 de vida. Tu tá 4 de vida. Tu tá com quantas cartas no deck, que mole pergunte? Se tu tá fazendo isso aí, tu tá com o quê? 6 cartas no deck? Não sei, mas eu consigo comprar mais do que tem. Tá, ok. Faz sentido. Você iria morrer, né? Uhum. Melhor prevenir do que remediar, né? É isso. Tá. Igual, você acha que eu vou fazer o Regal Force? Nem fudendo. Faz aí, pô. Ó, tô baixando esses bichos aqui, tá? Eles entram tudo junto, correto? Aham. Uhum. Sim, senhora. Então todos vão entrar com ímpeto. Vigilância +2/+2. E o Caterhoof. Tá. Então vamos. Deixa eu ver aqui. Tá. Eu não vou dar. Não vou fazer os triggers do. Quer dizer. Não vou fazer os triggers do Terastodonte. Com isso aqui eu vou dar alvo na cidadela. O Terastodonte é o que. Eu destruo 3 permanentes que não sejam criatura. Tá. Tá. Antes de você. Agora eu não sei se eu posso fazer. Tu vai destruir a bola citadel, né? Eu tô isso. Com um Wind Shield no topo. Eu posso conjurar ele e, tipo, até o final do turno eu tenho essa proteção? Ou ele só serviria depois que eu tomasse dano? Ah, nesse turno, né? Previne todo o dano que seria causado a você nesse turno. É isso, né? Ah. Então eu vou fazer isso. Pagar 5. Ai, caralho. 1, 2, 3, 4, 5. E eu tô preferindo todo o dano que seria causado a mim nesse turno. Eu coloco um... Por isso aí dá alvo? Não. Ele... Ah, beleza. Então você não morreu, Thiago. É. E se você quiser me bater, eu fico feliz. Coitado, o Dino falou que é iniciante no comando, ele não tá entendendo nada. Basicamente, o Batutex tá jogando com o deck roubado, escroto. Não, pera, escroto. Ô, Thiago, vai entrar tudo junto, certo? É. Essa habilidade da cidadela, ela é uma habilidade ativada? Não, é estática. A ativada é vira, sacrifica 10 permanentes e cada oponente perde 10 de vida. A beleza. Outra é estática. Tem duas estáticas. Aí tá vindo o Great Guardian, que ele tem alcance, e tem o Dente de Sabre Temor. Aí tem um monte de dorkzinho. E Cronos, tô te batendo com um Gigante de Aço Nefasto. Ele só precisa bater com uma carta. É muito Exato. Imoral. É muito imoral. E o turno demora 10 minutos. E todos estão com marcador +1/+1, tá? Do... Deixa eu te perguntar uma coisa. Você só tá batendo com 12. É 11 ou 12 essa merda? Tá? Ele tá muito, muito, mano. Por causa do. Ele tá ganhando mais um marcador do Garra Cruenta e o Surrak. Ele tá ganhando +2/+2 e vigilância por causa do End Razor. Ele não pode ser bloqueado por criaturas que não sejam verdes. Oi! E o Caterhoof. Ai, cara, o cara quebrou minha condição de vitória. Aí, marcador. É marcador da habilidade ou efeito? Marcador é dele. É do Infect. Não, que é do Pantano. É habilidade ou efeito? É habilidade. É efeito tático. Ou marcador, o resto é tudo habilidade. Tá bom, eu tô tomando dano. Beleza. Tururu. Pode ir indo aí. Foi pros caras. Pode ir? Pode ir. Ah, eu não vou te bater porque... Ah, podia, né? Draw. Jesus amado, Senhor. Fazer um exaustor trôpego virado. E, mano, vou pagar 5 aqui. 1,
dois, três, quatro, cinco. Vou fazer uma promessa de lealdade. Cada jogador coloca um marcador de voto em uma criatura que ele controla e sacrifica o restante para cada uma daquelas criaturas com marcador de voto. Não pode me atacar ou Planeswalker, que eu controlo. Tá. Caralho, ele tirou a porra da global, velho. Não, essa daqui já tava na minha mão há algumas rodadas já. Alguns turnos. Vou botar um marcador de voto no Mangara, mas enfim. Beleza. E sacrifica o resto, né? Isso, sacrifica. É, escolhe uma que não vai poder bater nele, nem no espleno que ele controla. Eu vou escolher o Dente de Sábio Temor e o resto vai pro cemitério. Caralho, eu até esqueci que ele paga dois e volta um bicho pra mão, né? Exato. E eu vou pagar dois. E eu vou voltar o Great War. O quê? Peraí, deixa. Não. Deixa na mão. Ah, difícil. É, amigo. Blade com a carta. É, quando ele é do campo de batalha, criaturas ganha mais 2, mais 2. Tu voltou esse cara aí pra mão? Voltei esse cara pra mão. Que tipo de maldade você quer fazer, amigo? Mas você entenderá. Entenderá. O resto vai pro cemitério, certo? Isso. Que tipo de maldade você quer fazer, cara? Quando o Colosso ele vai pro cemitério, eu embaralho ele no deck. Ele? É. Tá. Certeza que vai ficar no topo essa bosta. Minha mão. Meu deck. O Coisa tava na mesa, né? Como é que é o nome dele? Garcuren. Não, o Coisa tava na mesa. Quê? Pô, tu não vai botar esses bichos do cemitério pra mesa de novo, não, né, mano? Ah, não sei. Caralho, moleque, na moral. Se tu fizer isso, seu deck é oficialmente o deck mais chato que eu joguei na minha vida. Ainda consigo voltar, tá? Mas. Você consegue ou você vai voltar? São duas coisas diferentes, tipo. Não sei. Ah, mano, eu consigo voltar. Eu fui esse cara aqui. É isso. O que você faz? 5-5 voar, quando ele entra eu viro monarca. E enquanto eu for monarca, o dano não causa que eu. Não faz com que eu perca a vida. 2, 3, 4. 5, 6. Vou perder mais um de vida aqui do coisa. Mas você tinha umas lentes que não desviravam por causa do. Essas daqui que tá. Eu já passei um turno sem Beleza. Desvirar lente com coisa, que era. Beleza. Agora, essas duas foram as duas lentes que eu virei esse turno agora. Então, essas duas não vão poder desvirar no próximo turno. Essas daqui já vão poder porque, né, o coisa não tava mais na mesa. Uhum. Eu vou ir pra Endstep, comprar uma carta e passar. Teoricamente você previne o dano de novo, né? Oi? Você previne dano de novo agora. É, por isso que eu tinha perguntado pra ele se tinha como resolver bicho, né? Porque, tipo... Ah. Enfim, mas tipo, mano, é bem difícil você jogar contra uma pessoa que tem, tipo, o deck todo dela na mão, né? Então... O cara não sabe nem o que fazer ali, ele tá lendo as cartas que ele nem lembra o que as cartas fazem. Não, eu tô vendo o que eu tenho na mão. Porra, tu tem metade do deck na mão, caralho. Vou fazer isso aqui. Aham. Emerald Medallion. Isso. Vai pro Modern isso aí, vocês estão ligados? 4. Eita porra. Vazamentos. Inclusive eu vou gravar 7 um vídeo assim depois. Convergência de Vorm. Criaturas com Vorm não podem me bater. Uhum. E todo final de turno eu crio um Vorm 6-6. Vou pagar 2. Vou pagar 1, na verdade. Vou fazer pé de feijão, vou dar um draw. Caralho, como eu odeio essa carta, moleque. Por causa do Pioneer. Terreno do turno.
Que dor. No meu estrombo. Que dor no meu estrombo. Vou pagar 5. Cadê? Fazer uma Nissa. Vou subir a Nissa. Vou desvirar um terreno. Nissa who shake the world? É. Vou virar esse aqui. Eu vou dar um draw. Vou pagar... Três. Quatro. Para quatro, eu vou fazer um Garruk. Garruk. Aí vou fazer um draw. Porra, o Next Spell Table hoje tá... Vai ter que tirar os dados, né? Mas é sempre? Hã? É sempre que fica os... Esse é o Wild Speaker, não, né? Qual que é esse? É o Caçador Primal. Aí eu vou fazer uma besta. E eu passei. Passei não. Primal Hunter. Quanto que é seu bicho? 5-5. Então passei não. Muito aí bem? Eu vou fazer um Worm 6-6. No final do turno. Alright. Tá com mana em pé? Não. Caralho, sabia que tinha que ter feito a Lias ao invés do Arconte. Lembrando que criaturas com voar não podem me atacar. Nem meus Planeswalkers. Enquanto você tiver com esse bagulho na mesa, né? Draw. Oxi, oxi. Ai, caralho, mano. 1, 2, 3, 4, 5. E mais uma vez os terrenos fazendo falta. Jesus Cristo. Aí tá difícil. Tá difícil, amigo. Tá dificulte. Caralho, velho. Eu tenho certeza que tu vai me fuder com essa porra desses Planeswalkers, mano. Pensar aqui. Pagar 2 aqui. Ô, Thiago, você sofre dano, mas você não perde vida, certo? Isso, exatamente. Exatamente. Tá. Eu, o dano é causado, mas eu não perco vida, exato. É, senão ia ser impossível tirar o monarca, tá ligado? É, vou pagar 2. Eu tava pensando. Vou pagar 2 e vou fazer um sinete arcano. Pera aí. Uhum. Ah, tá certo. Nissa. Ah, mano. Meteu louco aqui, foda-se. Vou pagar 3 aqui. Vou dar um mortificar no encantamento dos vormes. Vou pro combate, vou bater 5 em você. Em mim? É. Beleza. 3, 4, 5. Paga 5 e 2 de vida. Fazer Elisa. Beleza. Todo virado. End step. Draw. E pode jogar. Agora que vê essa bosta! Ah! Que inferno, velho! Que inferno, velho! Certeza que eu vou morrer agora. Descer aqui, vou comprar
6 cartas. Só deixei o garro aqui. Só deixei o garro aqui vivo, que eu queria muito ver você perdendo de deck over, mas acho que isso não vai acontecer, né? Esse sonho não vai acontecer. Nem um pouco. Todos os meus terrenos geram uma mais, então 6. Eu vou pagar 2. Grande circo. Perde 2 de vida. Vou virar ele, vou ganhar 2 de vida. Momentos de tensão. Lend do turno. Vou pagar 4. Quer dizer, tenho 2 ali, né? Uhum. Vou fazer um Harmonize. Caralho, o que que tu tá procurando? Hum? Que tu tá achei. Ah, porra, ia ser difícil não achar, né? Você teria que estar na última carta do deck pra você não achar, né? Não, mas aí a gente faz voltar tudo. Pera aí, eu paguei uma mana a mais porque tá custando 2. Quatro. 5 manas. Fazendo Kogla. Perco 2 de vida, correto? Aham. Kogla vai lutar com o teu anjo, o teu teu Archon. Archon of... Ok. Agora você perde vida. Agora sim. Correto? Aham. Uh-huh. 2, 4, tu conjurou a segunda mais que eu compro uma carta por causa do mangá. 7, 8, beleza? 9, 10, 11, 12, beleza. 14. Tô fazendo um finale pra 12. Esse busca do cemitério também, né? Aham. Uhum. Então, todas as minhas criaturas estão mais 12, mais 12. E eu tô trazendo o Caterro. GG, né? Então tá 12. É, e eu vou bater com tudo. Ok. Olha o que eu acabei de comprar. Eita porra. É. Ia limpar a mesa. Não, limpar a mesa, foda-se, eu queria limpar o cemitério dele, porra. Eu faço isso em resposta. Ele ainda tinha brudezão. Cara, mas você concorda comigo que se você fizer isso em resposta a eu limpar o cemitério, você faz o que eu queria que você fizesse? Meu cemitério volta pro deck. Legal, eu não queria te ganhar de deck over. O meu sonho... né, de criança, era ver o seu deck acabando, mas eu não tinha essa pretensão, eu não queria dar um farewell pra ganhar você de deck over, eu queria dar um farewell pra você não ter cemitério e não voltar os bichos do cemitério pra mesa. Se você embaralha seus bichos no seu grimório, fica mais fácil de controlar. Não, não é que fica mais fácil, era o que eu queria. Fica essa porra na mão. Mas é isso. Então, Thiago, deixa eu te explicar o porquê do Dente de Sabre e por que eu voltei isso daqui. Quando eu volto, quando ele entra em campo, ele desvira. Ele desvira todas as minhas criaturas, certo? Quem? Oh, isso aqui não. Caralho, peguei tá, o. Porra, isso aí compra carta. Errado. Esse aqui. Ele desvira todas as minhas criaturas, certo? Com a Nissa, eu posso fazer isso virar uma criatura. Ah, desvira, né? É. Ou eu posso fazer isso com a Selvala, ou eu posso fazer isso com a Carametra. Tinha que ter comprado isso aqui, ó, pra você, ó. Pra você parar de ficar de graça de ganhar, ficar ganhando. Feodred? É. Isso aí eu morri. É, ia morrer com um serviço. Porra, mas foi muito azar, mané. Porque assim, o Batutex, ele... Aqui, ó, também, outro também que não veio nem de jeito nenhum. O Batutex, ele botou pressão, assim, muito forte na mesa desde o começo do jogo, né? Só que mesmo assim, velho, a gente conseguiu se virar, tá ligado? Tipo, porra, o Toledo deu uma fog. Eu, naquele turno ali, tava com a fog no topo. Moleque, quando eu baixei o...
o Citadela ali de Nicobolas, mano, que eu vi a Fog no topo e falei, meu Deus, eu tenho mais um turno, não acredito. Só que, mano, não ter o Cronos no jogo fez muita diferença, velho. Fez muita diferença, porque é isso, né? Tipo, ele poderia ter ajudado a limitar muito o jogo do Batex. E o Batex teria que se preocupar com três pessoas, não só com duas, né? Então, é isso. Acho que o jogo foi bom, foi maneiro, mas ele poderia ter sido mais equilibrado, mais disputado, se o Cronos tivesse vindo, né, Cronos? Resumo, é tudo culpa do Cronos. Quando você libera do mês que vem, eu boto o nome na lista e esse viu daí Não, tudo. resumindo, Cronos, a culpa é tua, irmão. E não vou dizer nem que, ah, não, tadinho, deu azar. Irmão, que pouco dois terrenos, irmão. Porra, os deuses do Magic, eles punem, cara. Eles não perdoam, cara. Você já deveria saber disso, né? Thiago, deixa eu ir lá, que senão eu não almoço hoje. Então vou Beleza? aproveitar, galera, só pra fechar aqui pro YouTube. Gente, muito obrigado pelo jogo. Cronos, Batutex, Toledo, tamo junto. Toledo, dessa vez, né, perdemos, mas pelo menos dessa vez jogou, né, Toledo? É isso. Meteu aquela fog ali linda. Tamo junto. E galera que tá assistindo no YouTube, cara, muito obrigado. Acompanha aí, né? Se inscreva no canal se não são inscritos. Não esquece do likezinho, não esquece dos comentários também, muito importante. E se quiser jogar com a gente aqui aos sábados, durante a semana aí, no Mesão com os apoiadores, o link tá aí na descrição, apoia.se/diarioplaninauta, faça parte da nossa comunidade incrível. Tem muita gente mau caráter igual o Batutex, mas tem muita gente boa também, tá? É isso. Rapaziada, tamo junto. Hã? Falou. Eu tava na temática da mesa. É isso, não. Tô brincando, tô brincando. Tamo junto, rapaziada. Beijo no coração, até a próxima. Valeu. Valeu.